Então, galera, preparativos de Natal aí, ó. Eu tô com as caixas aí pra mim tentar fazer a tal da lareira pra mulher aqui. Quer que eu faça uma lareira aí. Que é assim, galera, só pra mim, acabei de chegar do serviço aí, ó. Faz uma lareira pra mim, que eu quero uma lareira de Natal, que não sei o que. Vamos pra esse vídeo aí, então. Ele é contigo. Então me acompanha aí, galera. Vamos ver o que nós faz com essas caixas aí. Nós fomos no mercado, fizemos umas compras. E as caixas do mercado, fui pegando as caixas. Deixa aquele like, já se inscreve no canal, já ativa o sininho. Pra esse vídeo ter bastante like, bastante comentário e alguma coisa aí. Então vamos lá. Agora já achei um outro papelão aqui, ó. Só pra vocês aqui. Galera, tô com esse papelãozão aqui, que ele era uma caixa de umas cadeiras que ele vai dar certinho pra fazer. Daí tem as cantoneiras aqui também, ó. Uns negócios que eu guardei lá no forro que vai ter utilidade agora. Bom, galera, então vamos começar com as medidas, né? A princípio vamos precisar aí de uma trena. Vamos precisar aqui do estilete. Vou estar usando cola rápida, né? Cola instantânea, super bonder. Bom, primeiramente vamos fazer aqui um risco aqui, ó. Tem que ser 31. Quando nós está cortando ela, tá dobrando o próprio papelão lá pra dentro para fazer o fundo. Vamos tentar fazer isso então. Vou pegar as medidas certinhas. Aproximadamente 70 centímetros por 1 metro. Olha só, galera, esse aqui, ó, olha como é que eu dobrei, tirei a medida certinho, encaixou certinho no final lá, ó. Só passar um tipo de cola ali agora. E agora tem que fechar essas lateral aqui, né? Esse de baixo eu não cortei tudo, eu cortei só a parte de cima do papelão para ele dobrar, ó. Então agora vamos achar aqueles papelão lá pra gente fazer essas lateral aqui. Ou vamos ver o que vai sobrar de cima ali. Vou tentar deixar com essa altura aqui, ó, 85 centímetros. Tá na minha cintura, ó. Com essas partes que eu vou cortar aqui, eu vou fechar o lado ali. Essas duas de cima aqui eu vou fechar em cima aqui. E aquelas lateral lá, vou fechar os lados aqui e aqui em cima eu vou deixar aberto. Olha só, galera, esse aqui eu não vou cortar tudo, que eu vou dobrar ele pra dentro. Então você não corta ele todo, você corta só a parte superficial dele. A parte que nós vamos usar para fechar lá dentro, vai dar a largura certinha. A altura que não vai dar, nós vamos ter que emendar uma altura ali pra ele. Aqui, galera, o que eu falei pra vocês, ó, vou dobrar então. Ó, vamos estar colando ela aqui. Aqui desse lado aqui. Depois eu vou dar, filmando aqui. Ó, galera, agora aqui nós cortamos o tamanho que faltou aqui, tá vendo? 1 centímetro eu vou ter que dobrar aqui. 5. Então aqui eu corto só por cima, galera, ó. Não corto tudo. Só dou uma passada. Aqui eu passo ele todo. Mais uma vez. Então, galera, agora, ó, começou a dar forma já, né? Ó. Descendo aqui, ó, de falar aqui como é que eu colei aqui, ó. Dobrei aqui, então, passei a cola, né? Super bonder, ó. Agora vamos tentar aqui fazer, galera, essa borda aqui, ó, sabe? Aquela bordinha que ela tem aqui, sabe? 45 graus aqui, ó. Que vocês vão precisar aqui, ó, galera, ó, do esquadro, né? Galera, como eu vou colar eles em cima aqui, ó. Eu vou colar, vocês vão deixar um espacinho aqui, ó. Tá vendo? Olha só como é que ficou menor ali, ó. Tem o espaço do outro. Ó, outro você coloca aqui, ó. Você vai colocar em cima aqui, galera, ó. Aqui, ó. Você vai marcar aqui onde é que tá o outro aqui, ó. Você vai cortar ali até aqui. Então essa é a parte que você vai tirar, ó. Primeiro, coloca o esquadro aqui. Então você vai usar o estilete assim, ó. Com muito cuidado, se você for Menor de idade. atenção, né? Pra não cortar a mão, que isso aqui é um perigo. Se você for menor Vai de dar idade, vários passados, ó. Ou serrinha, se você tiver uma serrinha também, serrinha dá certo. Vai ficar assim daí, ó. Tá vendo?
Quando espalha certinho. Daí aqui você vai tirar essa parte de trás aqui, ó, reto. Porque esse aqui vai ficar encostado na parede. Super bom, é bom que fica bem firme, galera, ó. Falei, agora vem essa chaminézinha aqui, ó. É bom fazer um pouco mais fina, pra ter espaço pra você colocar os enfeites aqui em cima, né? Olha só a estratégia, galera, pra colar papelão. Passa a cola aqui, ó. E colocar ali, ó, coloquei uma cantoneira aqui, não colei ainda, mas vou colocar a cantoneira aqui pra fechar o vãozinho ali, ó. Aí, galera, eu vou cortar a parte de trás lá, que eu vou estar usando a parte de trás pra me tá colocando os pisca lá por trás. Então, eu cortei aqui, né? E que nem eu sempre fiz nos outros lá, não corta tudo isso daqui, só pra ele dobrar, ó. Dobrou. E aqui, se eu quiser colocar, depois eu acho que vou colocar umas luzes de Natal por cima aqui, pra enfeitar de cima pra baixo. Lá aqui a chaminé, ó, coloquei um dentro do outro. Vou colocar isso aqui, fica quente. Aí, bom, o acabamento aqui, ó. Eu peguei uma caixa normal, uma caixinha. Vou fazer o furo certinho da outra caixa ali e encaixar lá dentro aqui, ó. Bom, galera, é isso aí, ó. Agora eu vou colar. E daí é só revestir. Essa estrutura aqui. Eu fui lá, galera, fui comprar cartolina. Procurei em outros lugares, cartolina R$2 cada uma. Eu não sei, galera, eu acho que a mulher errou no preço pra mim lá, aqui, ó. Comprei esse papel aqui, ó. É tipo um papel cartão, sabe? E a guria me cobrou R$1 só, cara. Não tinha o preço lá na prateleira. Ela falou, ah, é R$1 pra revestir ela. Não é uma cartolina, é um papel cartão. Ele é cinza por trás e na frente ele é vermelho. Vamos começar a colagem do papel cartão. Aí, galera, fiz mais um degrauzinho aqui, ó. Tô aqui, vou começar com o papelão, com esse papel cartão com vermelho. Também vou usar uma cola, né? Cola branca normal. Ó, pessoal, estamos fazendo aqui agora as fitinhas para desenhar o tijolo. Peguei uma régua aqui, ó, uma madeirinha. Tá cortando aqui, ó. Fiz um monte de risco aqui, ó, para recortar aqui as faixinhas para fazer ali a marca do tijolinho. Aí, galera, mais ou menos assim, ó. Terminei de colocar as fitilhas ali que eu fiz. Na verdade terminei não, né? Faltou um pedacinho embaixo ali ainda. Amanhã eu vou terminar. É que faltou o branco. Vou colocar uma bordinha vermelha em cima. E é assim que ficou, né? Depois nós vamos colocar o feltro aqui, né? Quer dizer que é neve. Mas amanhã eu finalizo. Já 11 horas, tem que trabalhar amanhã ainda. Eu tô aqui na atividade aí, ó, brincando aí. Ah, tem que fazer esse lado aqui também. Nós vamos ver se esse lado aqui nós vamos deixar encostado na parede ou não. Se esse lado for ficar encostado na parede, não vai precisar fazer aqui daí. Mas ficou top, ó. Vou botar os enfeites. Novo dia. Agora eu vou colocar o feltro aqui, ó. Pra dizer que é a neve. Pagou 4 e pouco no metro disso aqui. Então não é muito caro, entende? Aqui eu não vou usar nem. Aqui eu não vou usar nem 1 metro. Aqui me dá acho que 40 por 70, né? A gente comprou, ela comprou bastante que ela vai usar para fazer mais coisa. Ela já tá fazendo um outro negócio ali, um pinheirinho. Tá fazendo aqui um pinheirinho com CD, ó.
Se quiser saber como foi feito esse pinheirinho, eu vou deixar o link na descrição lá. E também vou deixar no card em cima aí. Nesse vídeo aí. Ver como é que foi feito esse pinheirinho que ela tá fazendo aí. Mas a princípio eu tô aqui nessa atividade aqui. Essa madeirinha aqui, ó. Isso aqui é feito de tubo de papelão, aqueles de gráfica, sabe? Ó. Tá colocando esse papel que é tipo uma madeira, ó. Pra dizer que é a lenha. Olha só. Vai lá, né? Aí galera, já coloquei um pisca ali atrás ali só pra fazer um teste como é que vai ficar. Olha aí pra vocês verem. Eu só fiz um furinho lá atrás, passei o fio pra cá e liguei aqui na extensão aqui, né? Aí você pode, fica na tua escolha aí qual cor você quer de colocar o pisca aqui. Se quer um verde, se quer um azul, se quer um laranjado, se quer um branco. E daí o resto da decoração aí por fora, galera, aí é com vocês. Colocar um presépio em cima aqui, alguma coisa. A lareira, por enquanto, é isso, galera. Daí, se vocês quiserem saber como é que ficou a decoração da nossa casa, a Michelle tá ali fazendo mais coisa ali, ó. Se vocês quiserem saber como é que ficou aí, já se inscreve no canal, deixa aquele like e acompanha os próximos vídeos. Vou tentar deixar o vídeo da decoração aí no card aqui em cima e aqui embaixo você se inscreve no canal. Valeu e até o próximo vídeo. E lá tá o Pedrinho tomando um chazinho. E até a próxima!